Vamos então, como podem perceber, voltar a falar com um particular amigo nosso do 16 Válvulas. Vocês em casa, como podem já vê-lo, é por um regresso mesmo, por boa causa, que está aqui connosco, Paulo Maria. Recordo, para quem é mais distraído nestas coisas das pessoas, que o Paulo Maria é um dos mais reputados fotógrafos portugueses, nível internacional, nível nacional, trabalho extraordinário. E o Paulo Maria que está aqui connosco, porque ainda tem outros trabalhos fora do âmbito, neste caso, da fotografia, onde ele é exímio. Porque o Paulo, e vou só recordar, ainda muito recentemente tinha estado aqui connosco, na altura a fazer um trabalho extraordinário com, neste caso, era como é que eu ia dizer, de cortiça, as rolhas de cortiça, em que fez um magnífico quadro de Amália Rodrigues, e ele vinha estar aqui para a apresentação desse trabalho. E agora tem um projeto, como já puderam ver, também associado, e o nome está na camisola, associado àquele nosso particular amigo, e de quem temos muitas saudades, desaparecido, infelizmente, já há alguns anos, o Speedy, que vai ter, naturalmente, aqui uma homenagem, e o próprio Paulo vai nos contar tudo, porque é um projeto bem interessante. Mas antes disso, Paulo, e depois de te dar as boas-vindas, gostava só que, para quem não te conhece assim tão aprofundadamente, nos digas onde é que tu estás e que trabalhos é que tu estás a fazer agora a nível de fotografia ligado ao desporto motorizado. Porque temos visto, eu tenho visto os teus trabalhos através da DPPI na revista Auto Hebdo, por exemplo, que vão buscar as tuas magníficas fotos. E para o início de conversa, ia-te perguntar o que é que estás a fazer neste ano de 2023, quase a acabar. E depois já falamos do trabalho. Bem-vindo. Muito boa noite, Gonçalo, e muito boa noite a todos os ouvintes do 16 Válvulas, que tem muito mais do que 16. São muitas válvulas sempre aí a bater por Évora, espalhadas para o mundo através do áudio e do vídeo. Penso que me estão a ouvir em perfeitas condições. Muito bem. Bom, e muito obrigado desde já por este convite. É uma honra e um prazer partilhar convosco aquilo que nesta fase podemos partilhar sobre este projeto, mas dar-vos aqui a conhecer um bocadinho este rumo. Mas respondendo diretamente aqui ao Gonçalo, na sua primeira abordagem, este ano foi um ano pautado por muitas corridas. Confesso que ainda não fiz a contabilização das várias reportagens e da quantidade de reportagens que fiz, sobretudo lá fora, através da agência DPPI, mas também cá em Portugal, através do Automóvel Clube Portugal e do ACP Clássicos. No próximo fim de semana estarei pela região do Alto Alentejo com mais um rally de clássicos, que é o Rally Dom Carlos, portanto ali na região de Castelo de Vide, Porto Alegre, Tomar, ou seja, toda a zona centro, e depois entra pelo Alto Alentejo dentro. E terminaremos em Ponte Sor. Será já neste próximo fim de semana. Este é mais um exemplo, depois em breve também arrumarei novamente ao Alentejo. O Alentejo tem esta atração que me faz ser atraído e que me atrai sempre, que são estas provas, sobretudo tivemos em Porto Alegre, onde estivemos juntos, Gonçalo, e em breve estaremos nas 24 horas de fronteira, que lá está, são muito mais do que 24 horas também. E basicamente em termos desportivos nacionais, espero que, e também bloqueei um pouquinho aqui a minha agenda, porque envolvi-me com este projeto que vos irei falar de seguida, e que me vai consumir aqui algum tempo. Mas, Gonçalo, passo-te a palavra. Muito bem, mas pronto, está feita a apresentação e as magníficas imagens estão para partilhar com quem tenha acesso. É só procurar por Paulo Maria Foto, talvez seja assim. Images, procurar... Paulo Maria Images no Facebook, okay. Ou então Paulo Maria _ Interslide no Instagram, por exemplo. No Instagram. Fica desde já a recomendação para verem os teus magníficos trabalhos, não só deste ano de 2023, mas também, obviamente, da tua história e daqueles que com connosco podes partilhar. Muito bem. Indireto, então, ao assunto. Tu tens aqui, de facto, algo para nos contar. É mais uma homenagem naturalmente sentida a Paulo Gonçalves, e melhor do que eu, com certeza tu podes nos explicar do que é que consiste. Sei que houve aqui uma divulgação de recolha de contributos, mas eu vou-me calar, eu quero saber tudo. Paulo, explica-nos tudo o que é que está em direito a esta homenagem, que é ser mais uma que é feita ao Paulo Gonçalves. Muito bem, vou tentar resumir rapidamente aqui do que é que estamos aqui a falar e do que é que se trata. Bom,
De facto, fazendo só aqui uma pequena ponte com os trabalhos artísticos, digamos assim, fora do contexto fotográfico, que eu vou desenvolvendo e que eu comecei a desenvolver em 2020, precisamente com uma marca que criei chamada Rolho Arte Portugal. Rolho Arte Portugal produz peças em rolha de cortiça usadas, portanto, reciclamos e damos nova vida. E neste caso concreto, o Rolho Arte Portugal pegou precisamente no centenário da Amália e recriou uma imagem icónica da Amália com 14 mil rolhas de cortiça na altura. Isto foi em 2020. E nessa altura, obviamente, surgiram outras ideias, outros projetos para ir fazendo. Depois, a vida é mesmo assim, o tempo vai avançando e as reportagens fotográficas também não nos permitem fazer tudo aquilo que nós queremos. São questões de prioridade. E depois também há o plano pessoal, que também é preciso gerir. Isto para dizer que surgiu finalmente, ou imediatamente após o 2020, surgiu uma ideia com a infelicidade do Paulo. Aliás, a ideia já tinha surgido ligada a outro desenho que eu tinha imaginado, e basicamente de criar uma peça de origem escultórica, portanto, tridimensional, com uma técnica que é muito usada lá fora, digo muito, enfim, não é massificada, mas há muita gente a fazer lá fora, ou do plano mais decorativo, ou do plano mais artístico, que são esculturas feitas com peças mecânicas metálicas, aquilo que vulgarmente nós consideramos sucata, mas que eu considero peças em fim de vida. Que não teriam outro fim que senão a reciclagem, ou novamente a fundição, e nós, eu em concreto, tento pegar nessas peças, nesses elementos, que outrora já deram vida a motores, a caixas de velocidade e a elementos mecânicos do mundo motorizado, pegar nessas peças e criar, uma escultura. Tinha tido já essa ideia inicialmente para pegar nessa técnica. Não é a minha área de todo, e para isso será sempre necessário um parceiro técnico mais avançado tecnicamente, mas já lá iremos. E então, com base nisto, e tinha tido essa ideia precisamente para o mundo dos ralis, mas com a infelicidade, 12 de janeiro de 2020, em que Paulo Gonçalves perdeu a vida numa das etapas do Rally Dakar, aquilo que ele tanto gostava de fazer e que fez tantas vezes e bem. Passaram uns tempos, depois de amadurecer e depois de arrefecer um bocadinho a parte sentimental e mais emotiva, disse para mim mesmo que gostaria de um dia poder homenageá-lo, ainda que eu não fosse amigo direto dele, era apenas como conhecido. E como estando neste universo do mundo motorizado, que nos cruzámos tantas vezes e em tantas corridas, mas de facto, como pessoa e sobretudo como atleta, era um elemento fundamental, nas corridas, pelas suas prestações desportivas, mas sobretudo pela sua presença humana, simples, muito tranquila, muito divertida também. E com base nisso, tracei o desenho através de uma das últimas imagens, mesmo para mim a última imagem mais icónica, feita por um colega meu Contraluz. da DPPI, exatamente, a passagem de uma duna, feita por um colega meu da DPPI. Peguei nessa imagem e procurei desenhar aquilo que seria, no fundo, a representação dessa obra escultórica 13. que eu pudesse fazer. Pronto, e com base nisso fui desenvolvendo esse projeto. E essa ideia, e aprimorando alguma técnica, e aprendendo como é que isto se poderia fazer em termos técnicos. Porque, como sabes, Gonçalo, mais do que a parte artística, eu sou muito mais tecnicista e procuro sempre encontrar aqui a perfeição nas coisas que vou fazendo, ou pelo menos aproximar-me dela. E foi com base nisso que criei este projeto. Criei este projeto e ao aproximar-me também da associação Speedy Forever, foi uma associação que eu recomendo a todos os nossos ouvintes que a sigam na página de Facebook. A associação Speedy Forever foi
é uma joint venture de vários amigos, de vários quadrantes, mas sempre ligados ao Paulo Gonçalves, sempre tendo o Paulo Gonçalves como foco primordial, criaram essa associação para preservar o legado pessoal e desportivo do homem e do piloto. E com essa aproximação conseguimos também perceber que a Câmara Municipal de Esposende, elemento fundamental aqui nesta peça e neste projeto, porque são eles que apoiam e que também dão aqui o seu suporte financeiro para que isto aconteça, a Câmara Municipal de Esposende então quis conhecer esta minha ideia, não passava de uma ideia, eu não tinha portfólio nesta matéria. Podia-lhes mostrar fotografias desportivas, ou podia-lhes mostrar o retrato da Amália com rolhas, ou outros projetos feitos com rolhas, ou outros ainda, que são os projetos Terra de Palavra, que é uma outra marca que eu também desenvolvo, mas verdadeiramente nesta arte de metal, de soldar, de juntar peças metálicas, não tinha qualquer tipo de experiência. E, com base nisso, adotaram este projeto. E disseram, obviamente, e assumimos que seria a grande homenagem que faltava fazer a Paulo Gonçalves. As homenagens são sempre também eternas e o Paulo nunca será esquecido, por mais que não existisse escultura. Claro. Mas assim fica muito mais vincado. Então, o que estamos aqui a falar é da criação de uma peça escultórica que representa o Paulo em ação, feita com peças mecânicas. Esta é o arranque do projeto, É é a ideia a base, gênese, é a ideia base. é a ideia base. A partir desse momento, o que temos aqui também é que eu quis, desde o início, que esta obra fosse uma obra participativa, porque desde sempre percebi que o Paulo, vivia rodeado de um universo de pessoas. Pessoas essas ligadas ao motorsport, ou simplesmente fãs, ou simplesmente admiradores, ou pessoas que nada tinham a ver com a competição, mas que o admiravam pelas suas proezas e pelos seus feitos e pela sua presença. E quis que esta obra fosse uma obra participativa. Como é que isso se conseguiu? Conseguiu-se precisamente com aquilo que já disseste, Gonçalo, com esse convite que foi lançado através da Associação Speed Forever, por mim e pela Câmara Municipal de Esposende, para convidar todas as pessoas a doarem peças mecânicas tivessem lá esquecidas num canto, mas que desta forma pudessem ficar perpetuadas, ao ser aplicadas na obra escultórica que estamos a preparar. E assim foi. O convite fez-se, passou o tempo que eu determinei para a recolha de peças, criámos alguns pontos de recolha, tivemos algum sucesso com isso, ou seja, muitas pessoas aderiram, com as suas dádivas, com as suas doações. E estamos já com o material praticamente todo reunido para poder começar uma fase técnica mais introspectiva e delicada, que é a triagem que é preciso fazer e a separação de todo o tipo de peças para depois, quando começarmos a montar o puzzle, esse processo seja fácil. E já agora, só para concluir aqui este projeto, obviamente, que há aqui um parceiro envolvido, que é um parceiro da minha inteira confiança, é uma empresa ligada à serralharia industrial. Estão ali na zona do Ribatejo, na zona de Montalvo, é a HJDP, e é uma equipa super empenhada e super apaixonada, e ao mesmo tempo são referência a nível mundial. Eles têm trabalhos de serralharia em toda a parte do mundo. E eu já tinha trabalhado com eles, deram-me inteira confiança, não só da componente técnica, mas também da componente artística e, sobretudo, da parte humana para poder confiar neles e podermos avançar para este Muito bem, Paulo. Questões projeto. estas que lhe vão surgindo aqui, naturalmente, eu estou a ouvir. Começava por te perguntar: já acabou esse período de recolha de contribuições individuais ou coletivas? É verdade, esse período já acabou porque não poderíamos eternizá-lo e, portanto, quem quis participar já entregou as suas peças nos pontos de recolha ou me contactou diretamente e eu fui buscá-las ou entregaram
ou combinamos aqui uma forma de as entregar. E, portanto, esse período já terminou e estamos nesta fase com todo o planeamento técnico, de desenhos técnicos, que envolvem aqui uma outra personalidade também que eu cruzei aqui neste universo, que se chama Vítor Jesus, um copiloto conhecidíssimo da nossa praça internacionalmente. O Vítor, para além de ser copiloto, é também professor e mestre, Talentoso. muito talentoso e mestre do design. É um dos mestres do Politécnico de Tomar, e que abraçou também este projeto e me está a ajudar de uma forma incrível, com toda a parte dos desenhos técnicos. E, portanto, com estes desenhos técnicos, porque tem que haver aqui, em primeiro lugar, um grande rigor de engenharia, porque estamos a falar aqui na base de uma obra de engenharia. Depois da obra de engenharia, temos que ter aqui o rigor escultórico da tridimensionalidade, para não nos acontecer aquilo que acontece muitas vezes com quem faz obras escultóricas e que não tem a noção da perspectiva, ou que não consegue depois representar toda a perspectiva, toda a tridimensionalidade, e que de facto a obra fica deformada, ou pouco perspectivada. E, portanto, toda esta parte técnica tem que ser muito rigorosa e muito Paulo. meticulosa. Só para concluir, depois, a partir desse momento, então, aí sim, com base em todo o material que temos recolhido, e temos bastante, e posso-vos dizer que para uma peça desta natureza, será uma peça grande, não tão grande quanto a É carreira do isso que eu Paulo ia Gonçalves. perguntar. Dados que eu posso adiantar, será uma peça que terá o dobro do tamanho físico do Paulo e da moto. Portanto, será uma peça E volumetricamente será, grande. isso leva-me à pergunta seguinte, será já que falas do envolvimento da Câmara de Espozende, que há que saudar, estamos a pensar que essa peça depois vai estar em exposição, por exemplo, num local já definido, uma rotunda, Exatamente, sim. num sítio central, diz-me. É um sítio muito central e muito bem escolhido pela autarquia. Quer o presidente, quer o vereador, o vereador da cultura, são pessoas muito sensíveis, a estes temas, e têm ali um carinho muito grande pelos atletas do município. E, de facto, levou-nos até havia aqui várias hipóteses para a obra ser colocada, mas eles estão a terminar a recuperação de uma zona muito interessante. É uma zona ajardinada que nos faz lembrar um bocadinho quase um prólogo de uma vaja, mas que fica ali dentro da cidade, digamos assim, dentro e fora, porque no fundo vai ser a porta de entrada na cidade, e já é a porta de entrada na cidade. E fica junto à Nacional 13, à famosa Nacional 13, que também agora foi classificada como sendo a Rota do Norte. O que nos vai permitir aqui também, ou vai permitir à autarquia concentrar ali muitas zonas. Acaba por ser uma zona de passagem. É uma Sim. zona com um grande impacto visual, é um espaço verde, muito bem trabalhado, muito bem conseguido, muito bem iluminado e enquadrado, ainda que esteja numa zona limítrofe residencial, e junto à Nacional 13, o que nos permite fazer deste ponto um memorial. De um memorial ao Paulo Gonçalves, ao Speedy Forever, ao Speedy Gonçalves, como era também conhecido, memorial esse que poderá permitir, a todos quantos são apaixonados, das motas, dos automóveis, e que gostem de fazer os seus pontos de encontro semanais, o possam fazer ali, terão ali o seu espaço. A partir de 5 de fevereiro, esta é a data que está prevista para a sua inauguração, mas sobre isso falaremos, se calhar, um bocadinho mais à frente, porque ainda não está Era totalmente porque eu ia falar a nível definido. de datas, perceber o vosso plano de datas, uma vez que terminou agora a recolha, agora é o estudo técnico, como estavas a dizer, depois a montagem, e portanto tu estás convicto que dia 5 de fevereiro, foi isso que eu percebi agora, Tem que estar, querem porque fazer essa é a uma data. inauguração oficial, É. será assim? E essa data é a data do aniversário do Paulo. E o Paulo merece que esse seja o nosso presente de aniversário para ele, 4 anos depois. Portanto, tem que estar nesse dia. E vai estar nesse dia.
Dizer também que existem aqui alguns parceiros que assim que souberam deste projeto, parceiros esses que sempre estiveram também ligados à vida profissional do Paulo e que sempre apoiaram o Paulo, e refiro-me à Onda, à marca Onda, enquanto a asa da Onda, digamos assim, ao universo Onda, enquanto motos e enquanto automóveis, mas sobretudo na parte das motos, o Paulo sempre foi um piloto Onda ao longo de 98% da sua vida. Correu sobre a asa da Onda. E, portanto, a Onda Motos, através do Carlos Cerqueira, tem sido um apoio incondicional. Ele reuniu todos os concessionários da marca a cederem as suas peças, fez uma recolha. Eles próprios fizeram as suas próprias recolhas. Eu não tive que fazer rigorosamente nada. E as peças apareceram no sítio da montagem, por exemplo. A Onda Automóveis, exatamente a mesma coisa, através agora do Grupo Sousa, representado também pela Salvador Caetano. E depois, estes são os grandes parceiros. Depois também o Automóvel Clube Portugal, através do presidente Carlos Barbosa e toda a direção, assim que tomaram conhecimento deste projeto, desta ideia. Claro que me chamou louco várias vezes, o que é normal, eu meter-me nestas coisas, mas a partir daí disse-me: o que tu precisares, estamos cá para te ajudar e para ajudar, porque o Paulo também foi sempre nosso piloto. Participou em inúmeras provas nossas e, portanto, faz parte também da história da nossa casa e da nossa competição e do nosso clube. E, portanto, fazia todo o sentido que o ACP e o ACP Moto e também a BP Ultimate estivessem interligadas com este projeto. E estão, e, portanto, estamos cá também É isso para que eu ia perguntar a progredir com terminar, eles. que é a minha última pergunta, não tenho mesmo mais nenhuma pergunta. Pergunto aqui no caso concreto se estamos a falar, por exemplo, de um género de crowdfunding, isto é, de haver pessoas que estejam disponíveis financeiramente a ajudar no projeto, porque não é só fazer um monumento, naturalmente há estudos, há mais coisas que possam ter ali custos, ou até ajuda a nível familiar, devido à tragédia que acaba por cair em cima da família do próprio Paulo. Pergunto se há também, no meio de tudo isso, alguma questão de querer receber contributos também de todas as pessoas fora do âmbito desta homenagem através da tua obra escultórica. Pergunto eu, Paulo. Olha, o contributo maior é que continuemos a falar e a ver e a mostrar tudo aquilo que o Paulo Gonçalves nos deixou e nos fez vibrar e viver. Esse será o contributo maior para a família e sobretudo para todo este universo motorizado e universo motociclístico, se assim quisermos mais especificamente. Esse é o nosso grande objetivo, é que esta obra possa ser não só uma obra, mas possa ser uma referência. E possa ser ali a presença eterna do piloto, que também era mecânico e que também tinha os seus dotes mecânicos e que, como facilmente se encontra em vários vídeos na net, se encontra o Paulo a mudar o motor na terceira etapa do Dakar, Verdade. quando teve que esperar 4 horas para que o camião lhe trouxesse o novo motor. Ele já tinha desmontado o anterior, ou seja, o Paulo sempre teve dotes mecânicos, a própria família do Paulo também continua muito ligada ao universo mecânico. Isto para dizer que, de facto, aqui sim, há aqui um grande sentido de responsabilidade quando me envolvi com este projeto, de poder deixar aqui a melhor homenagem, não minha, porque isto é uma obra participativa. Digamos que, se calhar, serei nesta fase só. Sem ser mal interpretado, dizer que sou só o maestro da orquestra, mas todos os músicos contam e todos os músicos são todos aqueles que continuam a tocar a mesma música nas mesmas notas afinadas do Paulo Gonçalves. Muito bem. Paulo, não tenho mesmo mais nenhuma pergunta para te fazer. Não sei se queres aproveitar. Não sei, os agradecimentos já percebi que foram fluindo e, portanto, tens aqui os agradecimentos todos assinalados. Mas queres deixar aqui alguma outra palavra de maneira que as pessoas se mantenham atentas? Portanto, pelo que eu percebi, página do Facebook, Paulo Forever, será? Peço desculpa por Sim, ter interrompido. a Associação Speedy Forever no Facebook será a Isso, melhor forma Speed. de continuarem ligados aqui ao legado do Paulo e a todas as notícias que forem surgindo. E agora nós vamos, a partir deste momento, alimentar um bocadinho. Não, obviamente, não queremos desvendar, não queremos quebrar o efeito surpresa daquilo que estamos a produzir.
mas queremos mostrar-vos como é que as coisas nascem e como é que as peças se interligam e como é que esta história toda se conta e, sobretudo, mostrar-vos a todos aqueles parceiros que, em tempo útil, nos foram entregando as suas peças, quer sendo particulares que tinham na garagem, quer sendo pequenas oficinas que tinham os seus depósitos de materiais que já não usavam, quer sendo preparadores, pilotos, grupos, só uma nota particular ao grupo Matuscar, tão querido também aí das nossas terras, mas que já se espalha por outros distritos e concelhos do país, o Matuscar, através do Nuno Matos, também grande piloto, assim que conheceu o projeto, colocou à disposição todo o seu espólio, digamos assim, do seu grupo, e portanto tem sido também um grande contributo. Empresas de reciclagem de peças de esposende têm sido um contributo incrível. Porque mais do que quantidade, nós precisamos de diversidade e nós precisamos de peças bonitas para encaixar e para agrupar neste puzzle gigante que é aquilo que estamos a montar, um puzzle em 3 dimensões, que será o grande memorial Speedy Forever. Muito bem. Vamos ficar atentos e também disponíveis nós aqui no 16 Válvulas para acompanharmos o evoluir do projeto e a disponibilidade total para a divulgação dos próximos passos. Já sabes que podes contar connosco, que estará aqui já associado também a este evento, claro, a marca, o programa de rádio 16 Válvulas. Sempre que assim entenderes, cá estaremos então para ajudar. Mas para já, dou-te os parabéns por, apesar de todo o teu trabalho profissional e também os teus afazeres pessoais com a nova geração de apelido Maria, que naturalmente exige muita atenção, mas ainda teres este tempo para homenagear aquele que é, para todos os efeitos, um herói Paulo Gonçalves, e portanto, da minha parte, dou-te os parabéns por isso e que, aquilo que for necessário, estaremos à vossa disposição. Paulo, obrigado pela oportunidade de divulgação e bom trabalho, e agora vamos te deixar trabalhar para depois, então, no dia 5 de fevereiro, fazer essa festa bonita que, com certeza, o Paulo merece. Muito bem, cá estaremos em conjunto e obviamente não te vou pedir para isolares uma válvula do teu 16 válvulas, porque se isso acontecesse, eu iria aí buscá-la para aproveitar essa válvula mesmo para a escultura. Mas não, prefiro que o 16 válvulas continue a bater e a bater forte e a entrar pelos ouvidos e pelas vistas de todos os ouvintes e todos os internautas que acompanham aqui o Gonçalo e este excelente trabalho. Muito obrigado e muitos parabéns, e muito obrigado por continuares aí a acelerar pelas planícies alentejanas. Os parabéns são para vocês e para a vossa magnífica equipa e também o vosso projeto. Um grande abraço, Paulo, até breve. Um abraço, até breve. Bem-aja.